tirar a capa agora, né? Improvisar essa capa aqui que vai ver capa, ó. Ó o tempão de chuva, gente. Peguei uma chuva, hein? Acabei de chegar aqui em casa agora. Ó, botina. Só não molhei muito a blusa porque eu coloquei esse plástico aqui, né? Jogar fora aqui agora, que já me serviu bastante, quebrou o galho, agora é jogar fora. Tá com a chuva, vento, vai me derrubando da moto, gente. Olha aí, tempão. Olha aí. A chuva, a botina do rapaz. Ó. Aí queria chuva, agora aguenta, né? Não é assim que queria? Não era chuva que eu queria? Agora aguenta. Acho que tem que tirar essa botina, vai molhar tudo aqui pra dentro aqui, gente. Ó. Nossa. Olha a botina do rapaz. Só água e mais nada. Tá bom, graças a Deus foi uma chuva boa. Apesar que vai me derrubar. Apesar que a chuva vai me derrubar, o vento me derruba da moto. Mas foi muito bom. Pensa que uma chuva gostosa, gente do céu. Muito boa. Ó, o botinho do rapaz. Eu tive que tirar para não molhar aqui as escadarias, né? O pessoal limpa aqui, né? Estou limpinho. Ó, tá tudo bonitinho aqui. Tudo limpinho. É isso aí, gente. Falou. A chuva foi boa, hein? Mesmo uma chuva gostosa. Valeu a pena molhar, tava com saudade. Mas é isso aí, gente. Deixa eu acabar de chegar aqui em casa aqui. Mais um andar para eu subir aqui. É isso aí. Falou.